Dentro, né? Casa caiu! Segura essa situação! Segura essa validade, vem aqui com a galera e chega! Segura! Meu celular tocou minha mulher, minha boquinha, que olhos rolando, sem poder atender. Meu celular tocou e ela nega ligando, já marido me chamando pra beber. Meu celular tocou minha mulher, ficou olhando, que olhos rolando, sem poder atender. Meu celular tocou e ela nega ligando, já marido me chamando pra beber. Até a nossa casa perto do estocado, dentro me diga por quê. Até a nossa estocada que tá faltando, mas se eu te pegar, se eu te pegar, Fala, Gabriel, vai baixar! Simbora que a nega tá tudo nu aqui no motel e o uísque tá derramando de com força, vem! Eita porra, puta que pariu! Foi tanta ligação, eu sei explicação, minha casa caiu. Eita porra, puta que pariu! Foi tanta ligação, eu sei explicação, minha casa caiu. Eita porra, puta que pariu! Foi tanta ligação, eu sei explicação, minha casa caiu. Eita porra!